No carro. Tomei, velho. Tá, eu tô me rilando. Hora de voar. Cadê o colete? Tomou. Boa, boa, boa. Dentro do barraco verde. Este lugar não é tão ruim. Pode. Aham. Eu acho que tá em cima. Tá em cima? Tá, já foi. Errei esse moleque. Eu nunca erro. Tá aí embaixo? Bate aí. Abate duplo. Tá ali em cima. É, fogãozinho. Tomou? Tomou. Mais foi. Um boa, foi boa. Cima torre, cima torre. Leva, não. Do nada. Jogabilidade vai embora. Que é isso, tá? Relaxa aí. Pois então, pô, vou morrer pra um bot de 12 vindo aqui. Ah. Cara comigo. Tá aí comigo também. Eu tô contigo. Calma lá, rapaz. Calma lá. Meu George, meu Deus. Menos 60? Toma. Ah, chegou aqui na porta. George. Subiu. Tomou, tomou. Morreu. Recarregando rapidamente. É isso, pai. É isso. É isso. Recarregando o mais rápido possível. É, cadê os caras que não voltou, velho? Ele viu que esse nome, ele desistiu. Ah lá, tô voltando. Só que não tá caindo aqui não. Tô meio da torre, eu acho. Vou meter um nele, viu? Desceu. Tá vendo aqui. Na torre. Tomou um tiro. Tá sem colete. Tomou 73? Quase matei. Tá atrás do fogão. Tá atrás daquele carrinho de sorvete, não tá não? É, fogãozinho. Tomou? Tomou. Mais foi. Um boa, foi boa. Pro céu. Cima da torre. Olha cima isso, torre. Telescópio 1x, uh-huh. Nível 2. Dois. Desceu um. Tomou. Pulou dois. Pulou. Tô indo. Acertei. A sensação não deve ser boa. Mano, essa arma é em 30 segundos. Tem uma Meg amarela. Amaretia. Olha isso. Amaretia. Telescópio 1x. Nível 2. Olha, coronha. Nível 2. Bora lá. Se ela não morreu. Vou ver. Eita, surfei aqui do nada. Acho que aqui acabou, hein? Opa! Motel, sei lá. Vou lá pegar shield, colete verde. Colete verde. Ó, atirou lá, tem. Acho que é a Meg lendária. Tchau. Eu sei. É, por enquanto eu tô escutando nada. Ah, tô sim. Errei. Ai. Eu tiro. Errei esse moleque. Eu nunca erro. Tá aí embaixo? Bate aí. Abate duplo. Tava em cima. Estou ocupada em faxina. Eu fui embaixo igual um conedado. Ela subiu do nada. Recarregando. Tô indo. Aqui, ó. Tô sentindo um perigo. Poxa, ele fica tiro aqui, mano. Abate triplo. O escudo já tá. Poxa, pronto. Será que eu tô ouvindo coisas? Tô entrando no cima, velho. O novo ceifador chegou. Toma uma. Abate quadro. Peguei esse aqui. Recarregando rapidamente. Achou mais algum aí? Esse aqui. Agora. Por isso que não falei nada. Abate. Nível 2. Se eu falasse.
Aqui não vem pra mim. Ô louco. Tô pinando toda, rapaz. Bora. Tá pega. Esse pulo dessa momoê de 2 metros. Então, pô. É o Lebrão. Tá louco. Olha lá, ó. Será que ele vai passar a ponte? Será? Vai, vai, vai. Confia. Bateu, parou. E aí? Parou. Parou. Entrou no bug, né? Vou entrar na barca venada. Poxa, essa aqui é bom, hein? Agora sim, pô. Esse cara no bug. Se bater, morreu. É excelente. Caraca, ninguém luteou aqui, velho. Mano, o loot daqui também tá bom, mano. Se você com colete azul, vamos com um... Ai! Eu nunca erro. Peguei você. Recarregando. Vai, pode ir, vai. Tô sem colete, já. Restaurando escudo. Na frente. Cancelei, eu acho. Tá em cima. É, tá em cima, velho. Pode. Aham. Uhum. Eu acho que tá em cima. Tá em cima? Tá, já foi. Recarregando! Tô indo! Olha lá. Eu desabilitei ele, ele me desabilitou, não entendi. Foi nada. Ah, tá aí, tem. Eu nunca erro. O MKR tá na vida. Bônus de sobrevivência. É, mano, será que eu sou? Nossa, já foi? Foi. Mandou bem. Entrou um 4x na mira, beleza. Tô indo! Deve ser acertar logo o rim. O kit médico deve servir. Não, mano, eu mirei. Achei na parede. Opa. Tô escutando, hein? Tá aqui, ó. Pra cá. Mano, ele vazou ainda, ele conseguiu, a velho. Nave de suprimentos chegando. É, esse aí que tá subindo, acho. Subiu dois. Nossa, cara. Ele vazou bem na hora, velho. Inicie a entrega das provisões aéreas. Recarregando. Não tô. A provisão aérea chegou. Que esse brasa aqui? Que é isso aí? Oxi! Loucura! É o bot da 12. Tô ocupada enfaixando. É bot pro play, porque é minha vida. A zona segura vai diminuir em 30 segundos. Tá legal aqueles bot antigamente do jogo? De lembro, 12. De 12. Botou agora, eles voltaram. Sério? Uhum. Ixi. Aquele cara deve estar lá na torre lá, velho. Aquele MKR lá. E teve uma hora que eu tomei tiro. E eu não sei identificar onde estava vindo. Então ali. Na mesma assim vai ter que sair. Ó. Torre. Os caras estão matando, eu não tô nem escutando tiro nem nada. Ah, onde que esses caras devem estar, velho? Galpão, com cerveja. Ai. Nossa, costa. Se rela aí, se rela aí. E espera um segundo. Oxi. Que é? Guaritinho. Eu sinto perigo. Menos um colete dele. Tá na metade do colete. Tá em cima? Oxi. Cadê o cara? Cadê o cara?
A zona segura vai diminuir. Oxi, em 30 mano. Segundos. Será que não, senão tem acertado ele. A provisão aérea chegou. Mano, velho. Que merda foi essa? Mano, tinha passo dele ali embaixo. Né, zoeira? Nossa, mataram, velho. Matei ele já. Eu fui. Foi você? Foi. Esse aqui foi o cara. Máquina mortífera. Restaurando o escudo. Ele aí. Hora de voar. Nossa. Tomou muito tiro? Não. Vamos de capa nele. Pois ele tomou muito tiro. Morreu. Máquina mortífera. Olha a experiência de escudo. Na minha frente aqui. Recarregando o mais rápido possível. Nossa, tá bem longe. E espera um segundo. Toma, cabeça. Sem mira, toma. O cara tá cheatando. Traz o cara. Vem vindo aí. Bônus de sobrevivência. Ah, vai. Restam 3 esquadrões inimigos. E não, cara, mano. Não, essa fantasma aí, ela não sei pra onde que ela ia ir, velho. Pode passar pro outro lado, acho que não vai ter ninguém aqui. Oxe, também tiro. Ué? Ué. Vamos tiro da onde? Ó. Ah, nem de conta, mano. Eu passava nessa rampa e meu carro ia pra água. Ah, ele virava, né? Uhum, ele virava. Ei, pessoal, aqui. Tá bloqueando um, tem outro. Cheio. Tá, o Grêmio. Já viu outro. No carro. Toma meio aí, véi. Tá, eu tô me rilando. Hora de voar. Cadê o colete? Tomou. Boa. Dentro do barraco verde. Caixa de sobre... Este lugar não é tão ruim. Quer saber uma coisa? Eu vou ruxar. Só vai. Se eu morrer, eu vou sair, mano. Não, se você morrer, você vai matar. Ela tá em cima. Oxi. Desceu no gás. Alvo atingido. Resta um esquadrão inimigo. Agora eu vou fugir com um gás aqui e vou morrer. Usando kit médio. Recarregando. Só que não. Só que é no. Xiju. Só tem mais um. Beleza. Nossa, essa Mega apareceu do nada na minha frente, velho. Tomei mó susto. Espera um segundo. Falei, nossa. Isso, meu lugar é vitória! Vitória!